qué, bro? ¿Güey? Oye, ahorita. Pasó, pasó, pasó. Então vem. Cobre o buraco. Pega a chave, vem aqui, pega a chave. Não pode ter gente. Aqui, dá a chave, dá a chave, dá a chave. Calma, calma, calma. Pega, pega, salva, salva, salva. Vem, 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 vem. Por aqui, ó. Cobre aqui, cobre aqui. Piloto! Vem, vem, rápido, rápido, rápido. Vai, bro, você na frente, eu atrás, o piloto atrás. Cadê os pilotos? Cadê os pilotos? Traz o piloto, traz o piloto. Entrou os dois? Acabou.